Atropelamento na rodovia LMG 259 deixa um homem morto na noite de ontem entre Valadares e São Geraldo do Baixio. O motorista não conseguiu desviar de um andarilho e, ao sentir o impacto da batida, parou o carro e acionou a polícia. A Vivian Dias vai contar mais sobre esse caso que, a gente lamenta o atropelamento, mas por outro lado, né, Vivi, o motorista teve uma conduta digna de ser aplaudida, se é que posso usar essa expressão. Boa tarde para você. É isso mesmo, viu, Nico? Ele prestou assistência, né, acionou a polícia imediatamente, olha só. Em conversa com a polícia, ele contou, né, que seguia pela rodovia e em uma curva ele sentiu um impacto. Pensou que poderia ser algum animal ali. Parou para ver o que era e viu que havia, infelizmente, atropelado um homem. Imediatamente, ele acionou a polícia. Uma testemunha que trafegava no sentido contrário disse que a vítima atravessou a rodovia em um local escuro. Segundo a ocorrência, essa vítima não tinha nenhuma documentação e possivelmente era sim um andarilho, viu? A perícia foi acionada, o condutor teve pequenos arranhões, recusou atendimento médico, foi liberado e acionou, né, um guincho para a retirada do veículo, Nico. Obrigado, Vivian, por sua informação. Daqui a pouquinho você está de volta aqui no BG.